Ai, Jesus, acabou de pisar em cima do viado. Oh, meu Deus do céu, e quebrou o carro dele todo. Olha lá. E o viado tá vivo ainda. Oh, meu Deus, tá vivo ainda. Bom dia, Brasil, positivo. Eu não sei o que está acontecendo aqui na pedreira aqui dos Estados Unidos, mas o negócio aqui está esquisito. Eu não sei como é que tá o negócio aí no Brasil para vocês aí. Se tá bom, se tá ruim, se melhorou depois que a Dilma saiu. Se o trabalho aumentou, mas o negócio aqui está esquisito. Começou a esfriar, mas agora, final de outubro para novembro, supostamente era a época que a gente tinha que trabalhar mais. E olha só como é que tá aqui agora, logo de manhã, na primeira viagem. Tá vendo um caminhão descarregando? Aí tem a fila ali, ó, segue a fila. 2, é o William. 3, o Manuel. 4, o Narc. 5, eu não sei se aquele é o Joãozinho Cravo. 6 com o Manda Bala, 7 com o Ivan, 8 com o seu Rui, que chegou do Portugal, 9 com esse aqui que eu não sei quem é, e 10 com o filho, positiva. Ah lá, o caminhão mais lindo da fila, positiva. É porque aqui a gente deixa o mais bonito por último, positiva. E deve chegar mais caminhão aí pra trás aí. Então enquanto isso, eu vou ali filmar essa casa de madeira. Vou filmar essa casa de madeira pra vocês, porque eu tô imaginando aqui que alguém vai me perguntar. Me bate! E aquela casa de madeira, positivo? Vamos lá. Ó, positivo, hoje é o repórter Me Varde, pra poder fazer uma reportagem muito básica e rápida pra vocês sobre as casas de madeira dos Estados Unidos. Geralmente aqui nos Estados Unidos vem, são várias companhias que trabalham pra construir uma casa só. Primeiro vem a companhia de baixo para poder cavacar. Depois vem mais outra companhia para colocar o cimento da parte de baixo, que eles chamam de basement. Ok? Depois vem a outra companhia para fazer o framing. O framing que eles chamam é aquela gaiola todinha lá dentro. Aquele monte de madeira fica parecendo uma gaiola de passarinho. Chama de framing. É a parte mais pesada. É a parte onde tem mais brasileiro trabalhando assim que chega aqui nos Estados Unidos. É o primeiro trabalho que eles conseguem de construção. Fazer esses esqueletos aí, ó. Depois que o esqueleto tá pronto, tudo pronto, eles chamam outra companhia chamada Companhia de Plywood. Essa companhia de Plywood é o que coloca essas, que fecha essas paredes assim, ó. Coloca todas essas tábuas fechando, essas tábuas de Plywood, que eu não sei, compensado, né? E esse foi o primeiro trabalho que eu tive na América. Eu lembro que eu cheguei nos Estados Unidos de manhã cedo, num sábado de manhã cedo. Descansei o resto do sábado, descansei o domingo. Na segunda-feira de manhã eu já fui trabalhar numa companhia dessa pra fazer isso aí, ó, plywood, pregar essas coisas aí. Só que no meu primeiro dia de trabalho o cara me levou lá pro teto pra fazer o teto de um prédio de 3 andares. Era o térreo, depois tinha o primeiro, depois tinha o segundo. É isso aí. Aí eu tava lá em cima no teto do segundo andar, né? Acho que é assim que fala. E aí, lá em cima, eu pisei na mangueira, caí lá de cima. E eu só não morri porque eu caí em cima de uma folha assim, ó, que tava partida no chão. Então eu caí num lugar meio fofo. Positivo? Regacei com o meu joelho, com a minha cara do lado, a orelha. Fiquei todo arrebentado. Primeiro dia de América, meu primeiro trabalho. 9 horas da manhã, caí de cima da casa. Eu não sei se vocês têm base de altura, mas foi 42 pés de altura. Isso aí foi o que saiu depois no repórter da polícia e de tudo o que aconteceu do acidente. Positivo? 42 pés de altura. Eu não sei quanto que dá isso em metros. Tem que fazer as contas depois. Deixa eu dar uma voltinha aqui por trás aqui. Já tem 2 minutos de vídeo. É isso aí, ó.
uma casa dessa aqui só pra colocar esses plywood pro lado de fora, pra fechar ela pro lado de fora do jeito que tá, pela minha vasta experiência em construção, uma turma de 5 homens deve demorar uns 2 dias. Um dia e meio, mais ou menos. Um dia e meio para 2 dias. É isso contando com o teto, com as paredes, com tudo. Essa casa é bem grande. Agora, para construir uma casa dessa inteira, toda, toda, ficar pronta desde o princípio, do princípio até o final, demora mais ou menos uns 3 meses. Não mais que isso. Quando pega para fazer, é muito rápido. Agora, em questão de valores, depende do estado que você tá. Essa daqui, aqui em New Jersey, esse aqui, eu aposto que vale mais de 1 milhão. Mais de 1 milhão de dólar, certeza. Positivo? É hoje. Hoje é o último dia. Amanhã vamos fazer a barbinha bonitinha pra ficar lisinha a carinha. E vamos começar o nosso No Shave November. Positivo. Espera aí só um pouquinho para o rapaz assinar a nota aqui. Bom negócio. How many trucks for today here? One more. One more? They might send me. They might send you? Maybe. I'm going to dump right there. Over there? Yeah. Okay. Just back onto that. Okay. Aí, tio Julião. É desse aqui que você está trabalhando aí, né? Positivo? Julião também está participando. No Shave November. Quem não conhece, vai lá conhecer. Julião 113. Aí ó, dá um exemplo pra vocês aqui, só tô atrapalhando. O vizinho ali no trator me viu conversando em português, perguntou o que eu tava falando. E eu tive a oportunidade de falar pra ele sobre o No Shave November. E ele nunca tinha visto falar não. Foi a primeira vez, positivo? E é assim que as coisas funcionam. Agora, eu queria conversar com vocês aqui uma coisa muito séria que tem tudo a ver com uma maçã. Tá vendo aqui? Uma maçã. Eu vou colocar o vídeo aqui pra vocês verem agora o que aconteceu e aí eu vou contar a história. Positivo? Muchas gracias, señor. Ah, sí. Sí, bueno, ¿por qué va a ser? Buen día, Brasil. Va, va. Sí. No voy a nada. Obrigado, muchas gracias, señor. Sí, ahí está. Mucho gusto. Sí, sí, claro. Mira, 3 horas. Ok. Gente boa pra caramba esse menino. Viu aí? Viu aí? Agora eu vou explicar. O que aconteceu nesse dia aí, de madrugada, na minha primeira viagem dessa peneira, com esse ato desse rapaz me dando essa maçã, pra mim isso foi uma coisa bem, bem profunda, sabe, assim, que aconteceu, que eu parei pra pensar e o negócio foi bem profundo. E eu vou explicar a vocês por que eu achei isso. Eu já ouvi alguém dizer uma coisa aqui nos Estados Unidos, que existe 2 tipos de pessoa nesse mundo: givers and takers. O que significa isso traduzindo? É doadores e recebedores. Mais ou menos isso aí. O que você tem que fazer é decidir qual dos dois você vai querer ser. O que aconteceu comigo aqui sobre essa maçã? Peraí, deixa eu aumentar essa janelinha aqui, ver se eu consigo. Não, não tem jeito. Eu queria puxar ela pra ela ficar maior. Não tem jeito. Ok, anyway. O que aconteceu comigo com essa maçã? Pensa comigo. Geralmente quando a gente dá alguma coisa pra alguém, a gente, inconscientemente, a gente quer alguma coisa de volta. Por exemplo, se fosse eu, ok, chegando naquele tudo de madrugada e dando uma maçã dessa para aquele rapaz,
inconscientemente, o que eu tô querendo? Que ele me dá uma carga boa, que ele capricha na minha carga, certo? Eu vou ajudar fulano agora, eu vou dar pra ele aqui uma gracinha agora, que quem sabe mais pra frente ele me ajuda. Não é assim? É por isso que na Bíblia fala, tem uma parte na Bíblia que fala que se não tiver amor, tudo que você faz não adianta nada. Soa como sino, né? Pancada no ferro. Não tem significado nenhum. Então toda vez que a gente faz uma bondade, pensando na gente mesmo, pro nosso próprio benefício, de alguma forma, não tem significado nenhum. Por isso que eu achei legal e importante essa história dessa maçã. Que aquele rapaz do túnel, ele realmente me deu a maçã sem esperar nada em troca. Esse jogo da barba que a gente vai fazer, essa brincadeira agora do mês de novembro, galera, é mais ou menos igual a história da maçã. Positivo? O que que a gente vai ganhar em ficar sem fazer a barba o mês inteiro? Ficar aquele negócio coçando, pinicando, as Dona Maria, as cristaloides enchendo a paciência, pedindo pra poder raspar. Fica feio pra caramba. O que que a gente ganha com isso? Hein? Nada. Ainda tem mais ainda. A gente está pedindo para vocês que vão participar com a gente da campanha, para pegar o dinheiro que você economizou durante esse mês em rapar a barba. A gente vai juntar, a gente já juntou são mais de 26 youtubers brasileiros espalhados pelo mundo. E a gente achou a gente sorteou, na verdade, a gente fez uma votação e resolvemos que vamos fazer uma doação para um hospital, eu acho que é um hospital, que está ali perto do nosso amigo Marcos Perereca, do canal Marcos Perereca. Quem não conhece, vai lá dar uma pesquisadinha aí, vocês vão achar o canal dele. Então a gente vai juntar, nós, youtubers, o dinheiro que a gente economizar com a barba, com o gilete, a gente vai fazer uma doação para esse instituto. E a gente gostaria de convidar para você, inscrito no canal do YouTube, qualquer que seja o seu youtuber preferido, para também, em vez de doar para qualquer local ou para qualquer canto, junta com a gente, com o nosso dinheiro, para a gente doar em um lugar só. Para a gente direcionar essa grana toda para um lugar só, para poder fazer realmente algum tipo de diferença no local. Por exemplo, se eu pegar 5 dólares, supostamente, que eu economizei, e doar para um hospital, não vai fazer diferença nenhuma. Mas se eu e mais 100 mil pessoas doar 3 dólares e doar para um hospital, de repente eles podem comprar uma máquina nova, de repente eles podem comprar um caminhão de fralda para os velhinhos, de repente, tá entendendo? Positivo. É isso aí. Isso é só um convite, faça quem quiser, quem tiver com o coração aberto e for um giver, ok? Você escolhe, você quer ser um giver ou um taker? Eu acredito que você é um giver, se você está participando da campanha, automaticamente você é um giver. Então a gente vai fazer um negócio bem feito, o Marcos Perereca vai lá. Ele vai filmar, ele vai lá dentro do hospital, ele vai entrevistar os médicos, vai entrevistar a diretoria do hospital, se possível, vai mostrar nossa intenção, vai falar sobre a campanha, e a gente vai juntar todo mundo, os youtubers e os inscritos que estão assistindo e participando, e a gente vai doar para um local só. E no final, o Marcos vai voltar lá e vai filmar e mostrar quanto foi arrecadado e o que que eles usaram esse dinheiro para comprar o quê? Positivo? Olha as criançadas lá brincando. Vou ensinar pra eles lá. Essas meninas ficam doidinhas.
todo mundo, por favor, que vai participar, faz a barbinha hoje à noite, no máximo amanhã durante o dia, pra gente começar de com força essa campanha. Positivo? E independente dessa campanha, quem quiser participar comigo no Presta Atenção Brasil e concorrer àqueles $100 lá que eu vou fazer um sorteio no final, vocês têm hoje, 31 de outubro, da meia-noite de hoje até meia-noite de amanhã, para me mandar a foto de vocês. Lembra da foto? Ó, tipo foto de passaporte, positivo. Para mandar para o meu e-mail, prestenaobrasil@gmail.com. Positivo? Contamos com todos vocês. Tudo de bom. Para quem acompanha, presta atenção. Que aquele rapaz do túnel, ele realmente me deu a maçã sem esperar nada em troca. Ó, o cara acabou de matar um viado. Ai, Jesus, acabou de pisar em cima do viado. Oh, meu Deus do céu, e quebrou o carro dele todo. Olha lá. E o viado tá vivo ainda. Oh, meu Deus, ele tá vivo ainda. E o cara tá chamando a polícia. E o... Olha lá, o carro dele. É, galera. Não sei nem o que falar. Não sei se eu tenho mais dó do rapaz que arrebentou o carro dele todo, do viado lá deitado no chão. Certeza que ele vai virar churrasco.